tem aqui? Eu fiquei com medo, achei que ele ia me bater, gente. Como é que é isso? O que foi? Fala. Na boca? É R$10, meu amor. Valeu aí, irmão. Porra. Valeu a cenoura. Porra, te adoro. Fala a cenoura, meu Deus. Descansado, porra. Ei, ei, que isso? Vanessa da Mata não. Sou Sharon Menezes. Ah, graças a Sharon. Fala, patas bem. Tá fudida. Não, ele dá os nossos reais. Desculpa, mas se você... Não, me dá os 10 que eu te dou. Não, peraí, me dá os 10 que eu te dou um beijo, porra. Ah, se tu me der os 20, eu te dou um beijo e uma cerveja que é liberada na casa. Cadê? Aqui, ó, já tem garantia. Toma garantia pra você colocar. Peraí, fala de que tem óbvio, fala que tem óbvio, que é teu nome? Marcos. Bora onde? Bora pra isso. Aonde? No inferno! É o quê? Peraí, seis em Belas. Milópolis! Caralho, Luciana Mello! Porra, desculpa. Meus pêsames, tá? Sai fome. Mora em Novo Horizonte, na favela, tira lá. Mora sim. Favelada, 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 favelada. Favelada não é de comunidade, né? Oi? No centro de... No centro da favela. Mora no centro da favela. Tu tá solteiro? Tu tá solteiro? Duas passivas! Fala, moça, os dois vão beijando a porta. Oi! Que lindo! É pra mim, ó! Que lindo!
massa, filha da puta. Não, tô brincando, você é bonita. Vai fazer mais da decoração. Oi. Oi, Zé Maria. Já vai, já viu minha irmã, filha da puta? Ó, vamos lá, gente. Eu gosto de pedir atenção a todos vocês agora. Eu sei que hoje a gente é muito alterada. Mas eu gostaria que vocês recebessem. Cala a boca, eu já sei. Mas hoje é um dia muito especial. Porque a gente recebe aqui. Se hoje a gente está vestido de mulher, se hoje a gente pode sair na cala a boca, eu tô falando sério, filha da puta. Se hoje a gente está vestido de mulher, é graças a uma dessas estrelas da nossa diva, da nossa noite carioca, que já vem em três gerações arrasando nas noites cariocas. E eu gostaria que vocês recebessem com muito carinho a diva da Lapa. Ela tem uma simpatia, uma humildade incrível. Então vamos receber com muito carinho, comemorando o seu aniversário na missa de 40, nada mais, nada menos que...